eu disse, essa comunidade dos Toquinhos, a gente tem muito apreço, o sindicato, eu como vereadora. Aqui comigo a vereadora Ivete do Sindicato Copa do Trabalhador. Essa iniciativa sua que começou no bairro da Xando Marinheiro, percorrendo outras comunidades do município, está chegando aqui nos Doquinhas e aos poucos aí percorrendo regiões do nosso município. Bom dia, parabéns por essa iniciativa. Bom dia, Sandegi. Agradecer a você, a toda a equipe organizadora aqui da Copa do Trabalhador, né? Conosco, César Nascimento, professor José Aldair Simeão, como vice-presidente do sindicato, e feliz aqui, né? Estar na comunidade dos Joquinhas, diversos companheiros aqui conhecidos, presidentes de time, e pelo que a gente observou aqui, a animação aqui é muito maior do que nas outras comunidades, né? E a gente está aí nessa luta, mais feliz e contemplada por ter essas pessoas que com certeza vai estar sendo contemplada e sentindo feliz aí no esporte, Surubim. Pois é, e falando em esporte, aí olha aqui, a região é bem movimentada aos domingos, uma comunidade bacana, e a comunidade está de parabéns também com esse evento, para o pessoal poder participar, ter esse momento de lazer. Eu disse, essa comunidade dos Toquinhos, a gente tem muito apreço, o sindicato, eu como vereadora, estou sempre presente quando posso, todo mundo conhece da nossa realidade, mas é uma comunidade de muitos agricultores, e fico muito feliz de ser contemplada, que é uma comunidade que gosta muito de esporte. Aqui tem muitos esportistas que eu conheço e que com certeza a gente vai estar aí se juntando nesse final de semana e podendo estar nos confraternizando, né? Pois é, não somente os Doquinhas, mas toda essa região aqui em volta. Doquinhas é um bairro aqui próximo do centro da cidade e a gente agradece aqui a sua participação aqui na RAC TV. Obrigado, vereadora. Pois é, Antônio Sandegi para a RAC TV. Parabéns para o bairro de Doquinhas, aqui no município de Surubim, que terá a Copa do Trabalhador, evento idealizado pela vereadora Ivete do Sindicato, que você viu aí na entrevista. Lembrando que outras entrevistas realizadas na manhã desta sexta-feira, você vai conferir ao longo da programação da RAC TV.